Olá, amigos do Conquiste Resultados. Dando prosseguimento aí aos nossos comparativos entre as câmeras de entrada que estão à venda lá na loja da Canon, a SL3, a T7+ e a T100. Hoje eu vou trazer para vocês o comparativo que está faltando, ou seja, comparativo entre a Canon SL3 e a Canon T100. Eu já fiz um comparativo entre a SL3 e a T7+, já fiz um comparativo entre a T100 e a T7, e agora estava faltando só esse comparativo entre a SL3 e a Canon T100. E da mesma maneira que eu fiz nos outros comparativos, será na forma de slideshow, onde eu vou passando característica por característica de cada câmera, e naquele quesito, ou naquela característica onde a câmera for melhor, eu vou lá e pontuo aquela câmera como sendo melhor. No final do vídeo, eu vou falar então quais são as vantagens de uma câmera em relação à outra e também vou dizer para quem é ou para quem serve a Canon SL3 ou para quem serve a Canon T100. E também no final vou falar a minha escolha. Vamos ao comparativo então. Muito bem, iniciando então o nosso comparativo entre a Canon SL3 e a Canon T100. Vamos falar inicialmente de processador. O processador é o cérebro da sua câmera, onde acontecem as operações. E dependendo da qualidade do processador, a sua câmera vai ser mais rápida em determinados processos, como por exemplo, na hora de ligar, na hora de processar imagens em sequências e assim por diante. Bom, nesse quesito processador, nós podemos ver que a Canon SL3 possui processador DIGIC 8, que é um processador bem novo, bem recente. É um processador que foi lançado no ano de 2018 e equipa as câmeras mais recentes da Canon, como a M50, a M6 Mark II, a 90D, a EOS RP, EOS R. Enquanto que o processador da T100 é um processador DIGIC 4 Plus ou DIGIC 4+, que é mais antigo, é do ano de 2010, equipa câmeras como a T3i, a T6. Então, nesse quesito processador, o ponto vai para a Canon SL3. Seguindo adiante, vamos falar de sensor. Ambas as câmeras possuem um sensor cropado, ou seja, um sensor APS-C, sendo que a Canon SL3 possui um sensor de 24 megapixels, enquanto que a T100 possui um sensor de 18 megapixels. Embora essa diferença não seja muito grande, o sensor da Canon SL3 é um sensor mais moderno. Então, nesse quesito sensor, a Canon SL3 leva vantagem por ter um sensor com tecnologia mais atual. Passando então para o conjunto de lentes que equipam as câmeras, tanto a SL3 quanto a Canon T100, são equipadas com a famosa lente do kit, que tem a distância focal de 18-55 mm. Sendo que na Canon SL3 você vai ter a abertura máxima de 4.0 em 18 mm e 5.6 em 55 mm. E você vai ter uma lente estabilizada e uma lente de kit com um motor de foco STM. Motor de foco STM, como eu já falei aqui em outros vídeos, é aquele que utiliza motores de autofoco silencioso. Então a lente, quando vai tentar focar alguma coisa, ela não fica fazendo muito barulho. Já a Canon T100 é equipada com a 18-55-3, que é uma lente mais antiga, com aberturas de 3.5 até 5.6. É uma lente não estabilizada e que não é STM. Então você precisa de uma lente estabilizada para exatamente diminuir os balanços, né, que a sua mão faz na hora que você está filmando, para que a sua imagem não fique muito tremida. Então, é importante ter uma lente estabilizada. Então, nesse quesito lente, leva ponto aqui a Canon SL3. Seguindo adiante, vamos falar de foco. Ambas as câmeras possuem aí 9 pontos de foco. Não é muito, mas é o suficiente para você fazer as suas primeiras fotos. Porém, somente a Canon SL3 possui o famoso, já conhecido, foco Dual Pixel, Autofocus, que é aquele foco que procura, né, que tenta aí focar no seu rosto e mantém o foco mesmo que você se movimente. Então, esse tipo de foco é um foco bem avançado, bem moderno aí da Canon. E além do Dual Pixel da SL3, que você vai encontrar em vídeo, já na parte de fotografia você vai ter aí o foco por detecção ocular, ou Eye Detection, que é o foco também exclusivo aí e novo da Canon SL3. O que esse foco faz? Na verdade, quando você for tirar uma fotografia, a câmera vai colocar ali no olho da pessoa um quadradinho mostrando que está focando o olho da pessoa. Isso é bem legal, principalmente quando você vai fazer fotografias no estilo retrato, que exige aí um foco bem cravado no olho da modelo ou da pessoa que você está fotografando. Então, pelo fato da Canon SL3 ter Dual Pixel para vídeos e o Eye Detection em fotos,
Nesse quesito foco, nós vamos dar ponto para a Canon SL3. Seguindo adiante, vamos falar de ISO. Então, a Canon SL3 possui uma faixa de ISO aí que vai de 100 até 25.600, expansível até 51.200, enquanto a T100 vai de 100 até 6.400, expansível até 12.800. Bom, para traduzir para você a importância do ISO, basta lembrar que quanto maior a capacidade que a câmera tem aí, quanto maior o range que ela tem de ISO, melhor ela vai atuar em condições de baixa luminosidade ou de baixa luz. Então o fato da Canon SL3 ter aí um range de ISO mais elevado vai trazer para ela vantagens em situações de baixa luz. Então nesse quesito ISO, o ponto vai para a Canon SL3. Passando adiante, vamos falar de obturador. O obturador é importante aí para você que quer registrar imagens em movimento. Então se você quer dar o efeito de rastro de movimento da imagem, ou se você quer congelar uma determinada imagem de um determinado objeto, um determinado assunto que você quer fotografar, o obturador vai ser importante. Nesse caso aqui, ambas as câmeras possuem uma velocidade mínima de 30 segundos de obturador, uma máxima de 1x4000 e ambas possuem aí o modo bulb, que é aquele modo que vai permitir você fazer longas exposições, que são aquelas fotos noturnas, que você consegue aí fazer fotos de céu estrelado, fazer aquelas fotos que aparecem os rastros dos automóveis. Você consegue então fazer isso utilizando a técnica apropriada e utilizando o modo bulb ou utilizando uma velocidade do obturador bem baixa. Então tanto a Canon SL3 quanto a Canon T100 tem uma boa amplitude aí de obturador. Então nesse caso aqui, ambas estão empatadas. Seguindo adiante, vamos falar de disparos contínuos. Aqui nesse caso, a Canon SL3 consegue fazer 5 disparos contínuos, enquanto a Canon T100, 3 disparos contínuos. Essa característica aqui é interessante na hora que você vai fotografar cenas em movimento. Então, quanto mais disparos contínuos, quanto mais frames por segundo a câmera puder captar, melhor vai ser aí para você capturar cenas em movimento, como cenas de esporte, crianças correndo. Os índices aqui, tanto da SL3 quanto da T100, não são muito altos, mas já com 5 frames por segundo aqui da SL3, você já consegue fazer boas fotos aí de assuntos ou de pessoas em movimento. Então, nesse caso aqui, o ponto vai para a Canon SL3. Seguindo adiante, vamos falar de resoluções de vídeo. Nesse caso aqui, a Canon SL3 dá um banho na Canon T100, porque ela faz 4K a 24 quadros por segundo, faz Full HD a 60, a 30 e a 24 quadros, HD a 60 e a 30. Lembrando aqui que o 4K da SL3 tem algumas limitações. Eu vou deixar aqui na descrição um link de um vídeo onde eu comento rapidamente sobre as limitações do 4K da Canon SL3. Porém, o fato dela ter 4K a 24 quadros por segundo e também Full HD a 60 quadros faz com que a Canon SL3 seja uma câmera melhor que a Canon T100 na questão de vídeo. E também aqui nessa questão de resolução de vídeo, o processador vai fazer a diferença. O Color Science da SL3 é melhor que da Canon T100 e você vai ter melhores imagens aqui em vídeo na Canon SL3. Então, nesse quesito, ponto para a Canon SL3. Dando sequência, então, vamos ver aqui a parte de visores. Então, ambas as câmeras possuem um viewfinder, que é esse visor aí, o visor óptico, que você vê assinalado aí em vermelho, e ambas as câmeras possuem um visor LCD. No caso do visor viewfinder, de ambas as câmeras, eles são praticamente iguais. Já na parte de visor LCD, você vê que a Canon SL3 possui aí um visor LCD articulado, aquela famosa telinha que vira, que o pessoal quer aí para fazer filmagens aí no YouTube, onde a pessoa quer se ver filmando. Então aqui na Canon SL3 você vai ter um visor articulado de 3 polegadas, totalmente touch e com 1 milhão e 40 mil pontos por polegada, que é bastante resolução, é bem legal esse visor. Já que na T100 você vai ter um pouco menos, você vai ter aí 2,7 polegadas de visor, um visor fixo que não é articulado, não é touch e com uma resolução bem pequena, 230 mil pontos por polegada. Então nesse quesito aqui, principalmente visor LCD, o ponto é disparado aqui para a Canon SL3. Vendo mais adiante, nós vamos ver a parte de conectividade. A Canon SL3 possui aí as capacidades de te dar Wi-Fi, Bluetooth, NFC e ainda por cima você consegue controlar a câmera através do app do smartphone. Isso mesmo, você consegue ter o controle da sua câmera, podendo disparar fotos, disparar vídeos, alterar os fatores de exposição como ISO, obturador, tudo pelo aplicativo Camera Connect da Canon. Isso aqui no caso da Canon SL3. Já na Canon T100, você vai ter apenas a conexão Wi-Fi
que é para a transmissão das fotos que você tirar aí quando você quiser passar aí para o seu smartphone. Então, nesse quesito conectividade, mais um ponto bem grande aqui para Canon SL3, permite uma conectividade bem maior. Ainda falando sobre conexões e entradas que tem a ver com conectividade, vamos ver então as principais entradas e ou saídas que as câmeras têm. A Canon SL3 tem aí a tão pedida e tão famosa entrada para microfone externo. Isso aí vai trazer para você uma coisa bem legal, é que você vai poder colocar o microfone externo na sua Canon SL3 e melhorar o áudio das suas gravações de vídeo, principalmente porque as câmeras digitais, essas câmeras DSLR, não têm um áudio muito bom. Então você, quando for fazer vídeos de forma mais profissional, precisa ter aí um áudio captado por um microfone externo, e no caso aqui a Canon SL3 permite isso. Aqui no canal eu falo bastante sobre microfones, eu tenho uma playlist aqui chamado Melhores Microfones, dá uma olhada na descrição, você vai encontrar vários microfones que eu testei aqui no canal e que servem para você utilizar na sua Canon SL3, pode utilizar no seu celular e em outros dispositivos como gravadores digitais. Então, a Canon SL3 tem entrada para microfone externo e na parte de saída HDMI, a SL3 e a T100 tem uma saída HDMI. Só que a Canon SL3 possui uma saída HDMI limpa, que é aquela saída boa para lives. Ou seja, quando você estiver ligando a sua câmera no seu computador para fazer lives, não vai ficar aparecendo na tela aqueles parâmetros da câmera. Porque se a sua câmera não tiver uma saída HDMI limpa, os parâmetros que aparecem no visor LCD ali, aqueles números, aquelas letras, aquele frame do foco que aparece no visor LCD da sua câmera, vai aparecer também na sua live. No caso aí, se a sua câmera tiver uma HDMI limpa, isso aí está resolvido, ou seja, você pode ligar no seu computador e vai aparecer apenas a sua imagem, não vai ficar aparecendo letras nem números. Então, apesar da SL3 e a T100 terem uma saída HDMI, somente a Canon SL3 possui uma saída HDMI limpa. Ambas as câmeras também possuem aí uma saída USB e apenas a Canon SL3 possui uma entrada para controle remoto ou temporizador, no caso se você quiser utilizar um controle remoto externo ou um temporizador para fazer time-lapse externo. Então, no caso aqui, ponto para a Canon SL3 nesse quesito aqui de conexões, entradas e saídas. Dando sequência então ao nosso comparativo, vamos falar de bateria, que é um item bem importante aí para você que está comprando a sua primeira câmera. A Canon SL3 possui a bateria LPE17, que permite aí você fazer até 1070 disparos com uma única carga da bateria, desde que você utilize o viewfinder a maior parte do tempo. 1070 disparos é bastante disparo para uma câmera DSLR de hoje em dia. Já a Canon T100 utiliza a bateria LPE10, que ele vai proporcionar para você até 500 disparos. Então, nesse quesito bateria, o ponto vai para a Canon SL3. Dando seguimento aqui então no nosso comparativo, vamos falar de flash. Aqui tem um ponto bastante importante e tem um ponto fraco de ambas as câmeras. Mas antes, vamos dizer, ambas as câmeras possuem flashes embutidos, que são flashes manuais, ou seja, você precisa levantar com a mão os flashes na hora de utilizar. O flash, apesar de embutido, ele não é pop-up. Pop-up é aquele que tem um botãozinho que levanta automaticamente ou que levanta em certas situações de disparos automatizados que existem na câmera. Então, nesse caso, as duas câmeras, o flash é embutido e o sistema manual que você levanta. Porém, não é essa a maior fraqueza dos flashes dessas câmeras. Na verdade, a fraqueza está na sapata de flash, tanto da Canon T100 quanto da SL3, porque elas não possuem o famoso contato central, que é um pininho que tem aqui bem no meio aqui da sapata de flash, e isso faz com que essas câmeras fiquem com incompatibilidade com flashes de outros fabricantes, como a Yongnuo, da Godox, e com isso você vai acabar tendo que utilizar os flashes basicamente da Canon, os flashes oficiais da Canon. Então a Canon SL3 também, ela vem sem o pino central, o que é uma coisa não muito agradável, poderia ter vindo, mas que a Canon resolveu tirar aí por questões de economia e por questões de uma política aí de vendas dos seus flashes. Então nesse quesito aqui eu não vou pontuar nenhuma das duas câmeras, nem para mais, nem para menos, perfeito? Seguindo adiante, vamos falar de mount. Mount é essa parte que você está vendo aí, onde faz o encaixe da lente. Você pode perceber aí que a Canon T100 tem um mount de plástico, enquanto a Canon SL3 tem um mount de metal. Bom, você me pergunta, isso aí vai afetar na hora de eu colocar as lentes da Canon nessas câmeras?
Não, você pode utilizar tanto na T100 quanto na Canon SL3 toda a gama de lentes EF e EFS da Canon, o que é bem legal. A questão aqui do mount de plástico é a questão de resistência, né? Como você toda hora está ali trocando lente, colocando lente, acoplando as lentes nessa estrutura aí, obviamente ter um mount de metal dá mais durabilidade na sua câmera. Então nesse quesito aí, um quesito bem interessante de se observar, a Canon SL3 leva vantagem por ter um mount de metal. Vamos partir então para o quesito que talvez vá decidir aí a questão de compra de muita gente, que é a questão de preço. Nesse caso aí, a Canon T100 leva vantagem por ter um preço cotado hoje, dia 12 de dezembro de 2020, na loja da Canon, de R$ 1.699. Enquanto que a Canon SL3 está custando aí R$ 3.099. Ambos os preços dessas câmeras é para o produto reembalado. Se você não sabe o que é um produto reembalado, dá uma olhada aqui na descrição, eu vou deixar um vídeo explicando isso tudo, mostrando para você que no caso aí da Canon, dos produtos da Canon, comprados na loja da Canon, comprar um produto reembalado lá, não há problema nenhum, você pode comprar tranquilamente. Mas olha o vídeo lá que eu explico detalhadamente o que é um produto reembalado e quando é confiável comprar ou não. Então nesse quesito preço, o ponto vai para a Canon T100, é um ponto aí que realmente ela ganha com grande vantagem. Muito bem, visto então todas essas características e quesitos aí, especificações de ambas as câmeras, vamos ver então as vantagens da nossa Canon SL3. Ela leva vantagem aí na questão de processador e sensor mais modernos, ela tem um melhor range de ISO, ela permite mais disparos contínuos, ela tem um sistema de foco superior, que é o Dual Pixel, e também tem o foco por detecção ocular, ela tem mais opções de resolução de vídeo, 4K, e 1080p 60 quadros, e também tem um time-lapse, ela tem um visor articulado que é touch de melhor resolução, tem maior autonomia de bateria, 1070 disparos como nós vimos, uma maior conectividade com Wi-Fi, NFC, Bluetooth, tem a famosa e tão preferida por todos, entrada para microfone externo, tem uma saída HDMI limpa que é muito legal para lives e tem um mount de metal. Já a T100 nós podemos enumerar como grande vantagem dela o fato dela ter um preço menor. Bom, mas isso não quer dizer que a Canon T100 não seja uma câmera a ser considerada. Veja bem, se você tem o foco dos seus trabalhos em fotografia e também produção de vídeo, você vai ter aí um foco misto de fotografia e produção de vídeo, e você tem condições de investir mais numa câmera, então a Canon SL3 vai ser a câmera para você. Porém, se você não possui muito dinheiro aí para comprar uma câmera DSLR, quer iniciar no mundo da fotografia, mas ainda não sabe ainda qual a linha no ramo da fotografia você vai seguir, se você vai fazer ensaios, se você vai fazer fotografias de eventos, se você quer fazer fotografias de paisagens, se você quer fazer fotografias de rua, enfim, se ainda você não tem noção, você quer apenas experimentar, ver como é que é inicialmente a sua experiência com a fotografia com câmeras semiprofissionais, porque é uma experiência diferente de você fazer fotografia em celular, porque aqui você vai ter que dominar mais as técnicas de fotografia, vai ter que dominar mais os fatores de exposição, enfim, vai ter que dominar algumas outras coisas, e você não quer gastar muito, porque você não tem certeza se você quer realmente entrar a fundo no mundo da fotografia, mas quer experimentar um pouco. Então, no caso aqui, a T100 vai ser a câmera indicada para você. Apesar dela não ter todas aquelas vantagens da SL3, ela vai ser uma câmera que você pode confiar para tirar boas fotografias. Bom, falado tudo isso, então vamos ver qual é a minha escolha pessoal, pela minha opinião, que eu poderia dizer assim, esta câmera é a melhor. Então a minha escolha, obviamente, vai recair sobre a Canon EOS SL3, como a melhor câmera aí para você comprar, se você tiver o dinheiro para comprar. Eu falo aqui de experiência própria, você estará comprando a melhor câmera de entrada da Canon e a melhor câmera custo-benefício de entrada entre todos os fabricantes. Beleza, então agora fica ligado no recado que eu vou passar para vocês aqui no final desse vídeo, nas telas finais e também na descrição, vou deixar os links para duas playlists bem legais aqui do canal. A primeira é o Guia de Fotografia para Iniciantes, onde você vai ter aí bastante informação legal para você maratonar e aprender um pouco sobre fotografia. E a segunda playlist é a nossa playlist, os melhores microfones para gravar vídeos, onde você vai ter vários microfones aí, várias opções, onde eu faço testes, comparativos, reviews,
análise, enfim, bastante informação sobre microfones. É só olhar aqui na tela final ou na descrição. Lembre-se de se inscrever no canal, de deixar o seu like e de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigado!